Vídeos Caçadores de Lendas está numa tempestade que acabou. Olha, todo mundo aqui, meu amigo. Acabou. Virgílio, já passou por tempestade essa... Brava, hein? Não pode piorar. Pode parar de chover. Se não parar de chover, já, a água já chegou, mano. Deu Márcio, equipamento, Márcio. Parou a gravação total, rapaziada. Não, mas muito. Não tem tromba d'água, não? Não. Não, depois que abriu a comporta lá, a represa, eles fecham a comporta aí no não, dá. O último grupo aqui, né? Meia hora a água vai estar aqui. Mas meia hora. É normal que você tá porra. Ouça esse bagulho. É uma lenda, não era? Que? Uma lenda que tem a pessoa. Não, é real. É um grupo. É real. Tem a noiva, a noiva da Figueira. Não, é sério. É verdade, noiva da Figueira. Isso, qual é a energia? Verdade, a mãe da Figueira. Aqui, antigamente, era uma colônia de café. E morava uma mulher que ela foi casar na Maravilha, que é o distrito que vocês passaram. E ela tava indo de charrete, e uma figueirona bem na entrada da fazenda ali. O cavalo assustou, tombou com ela, ela morreu na figueira. E todo mundo fala que de noite ela aparece, abraça o outro. Você tá solteiro? Já bota o chapéuzão e marcha na noiva. Bom que ela já tá até pronta pra casar. Rapaziada, de verdade mesmo, o que eu ia fazer agora? Eu ia pegar aquela boia, tá até lá em cima, ó. Ali, ó, a boia lá, ó. E a gente ia descer no rio agora, só que começou uma chuva, mano. Do nada, tempestade. Já era, morreu. Já era. Já era, rapaziada. Agora o negócio vai brincar de. Agora é a próxima, Na chuva. Nossa, que buraco ali. Morreu. Boiado. Nossa, tô boiado. Nossa, o Boquinha deixou o boné dele em cima da BM ali, ó. Quer ver? Ô, Boca, queria te mostrar uma notícia um pouco não tão legal. Ah, fala. O que tá faltando? Alguma coisa você quebrou. Não. Tá faltando o quê? Alguma coisa na sua cabeça. Boné? Aham. Lá na chuva. Ih! Já morreu, né? Metade de fora. Vamos lá pegar agora. É, não vai secar agora mesmo? Você vai molhar? É, deixa lá. Não. E aí, Tiringa, o que nós vamos agora? O que nós vamos fazer? Ah, tô esperando aí pra fazer mais uma valeta ali pro pessoal. Marcha? Valeta ali do cabo de guerra. Vai ter um cabo de guerra agora? Não. Valeta depois? Da prova do cabo de guerra. Ah. Rapadura comendo maluco. Ô, gente, alguma água no meu peito? Dessa daqui, ó. Tá quente, viado. Ah, pode ser. Gustavo Grosso. Mano, agora já era, rapaziada. Fiquei preso na chuva. Não tenho o que fazer. Não, tá uma chuva. Uma chuva com sol e chuva e. Mano, parece cena de filme isso aqui, velho. Porra, galera, onde voa uma barraca? Olha aqui! Mano, esse aqui é uma barraca que voou, mano! Tá uma pega, mano! Voou a barraca! Hoje tudo também! Meu Deus! Mano! Céu, mano. Mentira, velho. Minha barraca, gente. Capotou tudo, velho. Nossa, acabou com tudo. As coisas aí dentro, gente. Parece um acidente isso aqui. Olha. Nossa. Pelo menos essa barraca que sobreviveram, ó. Ah, sobreviveu porque o Gui, ó. Ele afundou. Não, afundou não. Ó, meu Mavericão. Tá de boa. É, meu Maverick tá de boa. Mano, bateu uma ventaca, olha. A barraca do Léo afinou ali. Agora bora arrumar tudo. Arrumar, fazer os reparos. Ô, deixa eu perguntar. Quem tava aqui na hora da tempestade? Você tava aqui também? A mulher tava sozinha aqui, ó. Mas como que foi? Foi feio. Foi feio? Foi feio.
Nós não via nada, tudo lava, branco, branco e barraco voando e panela voando. Voou até a Jesus Camp, que é pesado. Subiu assim. As cadeiras, lá perto do rio, onde que tá ali, ó. Nossa. Ó, os caras tá chegando agora. Os caras nem sabem o que aconteceu no acampamento. Eu também não sei. Viado, bagunça. Olha lá onde parou a barraca. Abre aqui. Acabou tudo, né? O bagulho, a tempestade acabou com o nosso bagulho, juro por Deus, mano. Caraca, não, eu vi a barraca lá em cima, você viu que arrastou até o carro, olha ali, então. Nossa barraca. Não, agora. A tempestade acabou com tudo, sério? Nossa, olha lá minha barraca. Olha lá a barraca virada. Oi, nossas roupas, mano. Nossa, é verdade, tá minha roupa. Tá boa. Nossa. Mano, eu tava lá em cima. Eu não mostrei no vídeo ainda, nada aqui, ó. Sério? Não. Brincadeiros, bagulho, velho. Nossa, mano, foi uma ventania. Vocês estavam aqui na ventania, na nevasca? O carro do Eric aberto. Olha, rapaziada. Mano. Meu carro abriu até o capô. Olha só o barraco. Putz, mano. Velho do céu, olha o que fez com a nossa barraca. Mano. Com a barraca do Renato. Mano, olha aqui. Nossa, ô Roncarate, olha o vidro do seu carro aberto. Mano, choveu muito, rapaziada. Nós não tava aqui na hora da ventania. As roupas de vocês, tudo tá lá dentro ainda. As roupas, tudo? É, a mala aqui, ó. Olha o carro aqui, aberto, ó. Velho. Olha o carro aberto ali, ó, mano. Nossa, já era. Nossa, olha o carro aberto ali, ó. Nossa. Rapaziada do céu, a gente tava gravando um vídeo. Mano, que dó, mano. É, nossa, do desafio do Renato. E, nossa, ficou aberto? Nossa, foi ali. Aqui? Ih, nossa, cheio de... Nossa, cheio. Esse cara que faz uns bancos, nossa. Cheio de folha. Olha lá. Já dá uma. Eu acho que não, mano. Será que alguém... Nossa, que bateu madeira aí? Pô, vamos tentar arrumar essa barra aqui. Minhas coisas do Renato tá aí, mano. E a outra também virou dos avisos. Tinha esses amassados, Eric? Não. Uma coisa aconteceu aí. Seu rocha não pega mais, filho. Foi madeira. Então, olha isso aqui. Jogado lá, quase todos narga lá. Sério? Você não ficou, você tava aqui na hora da ventania? Não dava pra ver nada, né? Tava ali embaixo, aí eu corri pra dentro da caminhonete com medo de uma árvore cair em cima. Imagino. Aí você entrou dentro de uma caminhonete? Eu entrei dentro da caminhonete do seu pai. E ficou lá dentro? Lógico. Aí as mulheres falei, corre pra dentro dos carros, não nada. Porque senão, mano, que... Cara, daí que será que molhou tudo aqui dentro? Mano, aqui, ó. Molhou com certeza. Nossa, a câmera do Gui tava aqui. Nossa, mano. E o Gui não tá aqui. Abre aí. Vamos ver se estragou. Rapaziada, vou explicar pra vocês. É, teve uma tempestade aqui, tá ligado? Molhou bem pouco. Molhou? Nossa, molhou, velho. Carregador. Molhou, mano. Vamos ver se eu ligar. Mano, tá funcionando o Gui. Vou levar lá pra cima. Porque, velho, molhou, mano. Rapaziada, olha isso. O Gui trouxe ventilador. Ó. Molhado. Colchão ensopado. Roupa molhada. Mano, tem até uma barata aqui dentro já. Mano, GoPro encharcada. É, Gui. Eu acho que o Gui não vai conseguir dormir nessa barraca aqui, não. Ó. Nossa, tem um celular ali, ó. Nossa, aqui tem um celular, rapaziada. Ensopadíssima. Molhado. Nossa, tudo molhado. Ó. Molhado, colchão molhado. Esse aqui eu não sei de quem que é, não. Aí se tirar esse celular daí, né? É, pega o celular. Mas o pior mesmo é a minha barraca e a do Renato, que a gente tava dormindo junto. E minhas coisas tudo aqui dentro. Mano, deve ter molhado tudo. Mano, olha isso. Antes, fechei a redinha, mano, aqui, ó. Vamos abrir? Que é isso, meu irmão? Tá, pega. Tudo, ó. Minha cueca tá no teto. Nossa, mano. Viado, aí que eu tentei organizar aqui pra não pra molhar. Não, eu sei. Mano, foi uma tempestade, isso aqui foi uma catástrofe. Olha os colchão lá dentro. Olha lá. Oi. Mano, tô de ponta cabeça. Mano do céu. Rapaziada, sério, tá muito molhado o colchão. As roupas tá molhada. Vamos ver o que tá aqui de baixo. Nossa, olha seu foninho lá, velho. Cadê? Lá embaixo. Onde? Pega ele, senão ele vai molhar aí, ó. Aí, ó. Nossa, velho. Segura aqui. Pera aí. Ixi. Aqui, ó, peguei. Segura aí. Aí. Nossa, mano, muita coisa estragando. Viado, que preju, viado. Parece que ainda tava dentro de um tornado, não dá pra ver nada, nem o rio dava pra enxergar. Porra!
Vamos dar desvio isso aqui? Vamos. Rapaziada, ajuda a desvirar a barraca aqui, por favor. Mano, olha isso aqui, velho. Ajuda aqui a desvirar aqui a barraca. Porque não dá pra tirar as coisas aqui de dentro. Vou tentar desvirar a barraca, rapaziada, com as coisas que tá dentro pra ela voltar normal, tá ligado? Tinha que ter pregado essas barracas no chão. Quem que sabia que ia ter uma ventaninha dessa? Viado, mas a ventania foi tanto mesmo que se tivesse pregado, eu não levava embora. Só vocês que foram executados. Vamos lá. Tem de mais gente. Pessoal! Mais pessoas! Ó, rapaziada, ajuda aqui! Droga! Ah, droga! Ajuda aí! Vamos levar a dormir aqui agora? Não, agora ferrou. Tá tudo molhado. Aqui tá mal, hein? Olha. Você vai ter que desvirar o colchão ali, ó. O colchão. Ah, o colchão. Vai. Ixi, desmontou. Nossa, quebrou. Ai. Volta. Não, volta. Vai. Não, já soltaram a barraca inteira. Já. Volta. Ih, soltou. Não, voltou. Porque tem que você deixar o colchão. Eu pensei que ele ia voltar do jeito que veio. Só que aí já desmontou inteiro. Já era. Vai ter que tirar o colchão. Não, mas um vai levantando aqui. Vamos tirar o colchão em dois, três? O colchão. Só para molhar? É, mais pessoas? Vai ter que tirar o colchão. Você não quer convocar mais gente? Tipo, então, o colchão inflável. Não quebrou, não. Ei, quem quis? Não, só desmontou. O colchão inflável não dá nada. O de pano é pesado, né? É, o de pano não. É, esse aqui é bem pesadão. É, vai, um, dois, três e. Vai. Puxa a partilha, ó. Vai. Levanta. Zero esquina. Já, vamos lá. Jequiti. Aqui na caminhonete, ó. Mais fácil. Então, coloca, caçamba. Não tá banhada a caçamba? Coloca de ladinho. Pronto. É isso. Pera aí, cada um pega no pé. Olha a barraca que eu roubei do Renato aqui. Vai puxar, vai fumar, velho. Tá toda torta. Olha a barraca que eu roubei do Renato aqui. Não sei como é que não quebrou. E, ó, depois eu arrumo essa. Vamos arrumar essa primeiro. Vamos fazer os... Cada um no pé, vai lá no pé. Vamos aqui, ó. Alguém ajudou aqui. Tô indo. Tem que ir lá, pega aí, ó. Tá forte aqui, galera, aqui, ó. Viado, olha, chacoalhou tudo aí dentro. Nossa, as coisas. Olha as coisas. Que isso? Meu Deus. Meu pé. Como que coloca isso aqui? Ah, não. Acho assim mesmo, né? Ah, Miguel. Assim? É. Você dá buraco, tá ruim de buraco, hein? Ou você deu pra dentro, não, mano? É pra dentro. Eu acho que não é pra desmontar, não. Porque não dá pra colocar esse negócio. Olha a aranha. A porra, o tamanho da aranha ali. Nossa! Joga ela pra fora. Ela tá pra fora. Ela é marrom? Aí, gado! Louco! Ai! Sugando você? Olha, ela foi embora, ó. Vazou. Puxa. Rapaziada, olha por dentro da nossa cabana. Como tá? Olha isso. Foi uma verdadeira catástrofe. Mano, foi uma verdadeira catástrofe mundial isso aqui, irmão. Já era, acabou com tudo, não tem pra ninguém. Mano, juro, olha isso aqui. Mano, minhas roupas... Estavam todas aqui nesse cantinho. Tá tudo molhado o chão. O meu travesseiro tá molhado. Eu também. Ai. Mano, a única coisa que me estragou foi esse colchão inflável. Aqui as coisas do rei. As coisas do rei já tá tudo revirada. Nossa, mano. Olha meu bagulho de... Minha bagzinha. Cá. Caramba, véi. Beleza, isso aqui. Esperar o sol, isso aqui deu bom. Joga isso aqui pra cá, peraí. Pra cá, esse aqui pra cá também. Esse aqui também. Isso aqui era uma aranha ou não? Aqui, pronto. É, mano, isso aqui. Acho que isso aqui só capotou mesmo. Tá bagunçado por dentro, vai ter que arrumar. Vamos nas outras? Mano, minha barraca, essa aqui, né, que eu roubei do Renato, ela tava ali, mano. Eu não vou porque enroscou aí, ó. Eu também acho. Vamos jogar lá pra trás? Ela tá com um colchão aí dentro. Vai. Mano. Deixa eu ver como que tá aqui dentro. Mano, olha esse pogão de veio parar. Tava numa pescaria lá embaixo. Mano. Ah, bom que não molhou. Aí sim, Renato. Sua barraca impermeável. Ó. Tem até uns chocolatinhos. Aranha, cuidado. Que isso? Isso pulou na minha mão, louva a Deus. Meu boné não amassou, que é o que importante. E meu colchão tá murcho. Eu tô dormindo na barraca do Renato, rapaziada. Porque meu colchão tá furado. Roubei a barraca dele e fiquei sem colchão também. Aí eu pulei pra casa dele. Beleza. Pra não entrar nenhum bife, né? Aí, ó. Uma barraca arrumada, outra arrumada.
Mano, lá em cima tem uma barraca que voou. Tá lá na porteira. Tem que ver se não riscou o carro do James, porque, mano, ela bateu no carro e subiu. Sério? Uhum. O James tava aqui? Não. Ah, a gente tava lá na prova. Tava na prova com vocês. Aí pra dentro que estragou. Aí pra dentro que estragou. As cadeiras tava jogadas no chão. Caramba. Então, você viu o que aconteceu? O melhor carro aqui hoje é uma vez. Vamos nessa barraca? Bateu? Arrumei, mano. Obrigado, velho. Do jeito que eu tô, eu vim correndo pra tentar salvar as coisas. Aquela barraca lá, foi, não colocaram, juro por Deus, que foi coisando. E outra, ó, seguinte, pera aí, calma aí. Ô, Dri, todas as mulheres vêm aqui. Tem gancho ali? Todas. Tu vira homem, tá? Aí. Na hora da tempestade, você, o que que ele fez? Ele se escondeu, se escondeu no carro. E deixou elas pra fora, viado. É. Ó, o meu PC poderia ter molhado por causa dessa atitude. Não. Porque não levou o PC junto. Sabia. Ah, Renato. O quê? Veião, hein, Renato? Falei o PC, eu lembrei dele. Sabe o que ele falou? Paulinha, a tempestade voando, as coisas voando. Paulinha, cata o PC e corre no carro. Ah, não. É. Me desculpa, mano. Salve o PC. As câmeras, do, a minha. Tá, tava guardada dentro do carro. Eu guardei. Você guardou? É isso aí, Paulinha. É. E tem comida depois da tempestade ou não? Tem um cachorrinho quente, mais ou menos. Ah, top. É, top. Pior que essa. Mano, perfeito, é isso. Minha JBL, tô vendo, tá na minha vista aqui. Eu que guardei. Vandinho, agora fala. O James fala, só salvou a vida dele. As mulheres ficam aqui no bem bom, no cachorro quente. Fala nós lá o que nós passou. Fala o que nós passou, amigos. Eu quero saber do narguilho. Cadê o narguilho? Cadê o narguilho? Tá tudo na beira d'água. Voou o narguilho? Tudo. Tudo na beira d'água. Cadê o narguilho? Cadê o narguilho? Não, é sério mesmo? Foi de F. Foi na beira do rio. Não, tem um caído lá embaixo lá. Carvão não deu nenhum. Carvão morreu. Aqui acabou a luz? Energia, acabou. Não vai ter nada de nada hoje. Ô, oh, agora eu vou falar uma coisa séria. Uma coisa muito séria. Deixa no L. A câmera do Gui tava no colchão ensopado. Ensopado. Juro. Não é brincadeira, eu gravei. E o Gui que é tão cuidadoso com os bagulho dele, ó. Tá aí em cima já. Não sei quem trouxe. Trouxe pra cá? Eu trouxe pra cá. Trouxe pra cá? Vou até secar já. Gaming me deu. Mas eu nem vi que tá molhado. Peça um saco. Pelinho. Pega no pelinho. Aí. Pega no pelinho. Ui. Nossa. Moiado. Pinto molhado. Viado, a câmera do Gui deixou na barraca? Cadê os cameramen? Cadê, cadê os cameramen do Gui? Cadê? Juntaram tudo, ó. Vazou não. Sumiram. Vamos ver se tem alguma coisa naquela barraca lá, Léo. Olha a delicadeza. Não, aqui tá tudo molhado. Nossa, essa câmera não pode molhar. Não, não pode. Não podia, né? Ai, vamos ver se tem alguma coisa naquela outra barraca que voa lá em cima? Vamos. Ô, mas tem alguma coisa importante na câmera do Gui? Não, eu tinha formatado. Ah, mas tá ligando. Não, tá ligando pro top. O bonzinho me estragou, tipo, de novo. Ah, ali os narguilhos no cantinho, ó. É. Alguém já pegou. Eu ajuntei as duas tempestades que tava tendo aqui no acampamento e fiz num vídeo só, tá ligado? Porque do nada, mano, começa a chover muito, começa uma ventania do caramba, chuva, aí todo mundo se abriga. E raio e... Mas esse aqui foi mais do que no primeiro dia, né? Está maluco. Mil vezes mais. Foi mais do primeiro dia, né? Tem uma barraca lá em cima, a gente vai lá ver o que, que tem lá em cima e trazer ela pra cá. Eu acho que é do Renan aquela barraca. Oscar, acabou a energia, os caras levando o PC embora. Tá levando o PC embora? Que isso? Que isso? Bom, parece proteger, que o computador foi impedido de voltar aqui pro... acampamento? É, os vídeos tá aí. Os vídeos? Valeu! Todo mundo. Tá tudo aqui, rapaziada. Só. Tá tudo aqui que inclusive, na gravação. Se o Sertra vir mais uns quatro me ajudar a levar ele assim com muita cautela também. Por favor. Tchau. Falou, nego. Né? Obrigado, mano. É isso, rapaziada. Ó, tá tentando voltar a luz, hein? Tentando voltar a luz, hein? Do nada o acampamento virou um rebuliço. Rapaziada, seguinte, mano. Tá de noite já. Ainda estamos sem luz. A luz tá. Com trimilite. Eu quero minha mãe! Mano, e começou a chover de novo, irmão. O bagulho tá louco. A gente. Descansar. Eu quero sair daqui? Descansar. O Renan agora pra convidar nós. É. Mano, olha o jeito que tá o bagulho. Põe ele de pé depois amanhã. Mano, a luz tá meio intermitente. Essa aqui.
é elétrica. Tipo, é claro que é luz elétrica, né? Ela não precisa de energia da casa, ela já é de bateria. Isso aí é o Chiquinha da Zona Norte. ZN, rapaz. Ai, meu amigo do céu. Você acha que hoje à noite não vai passar um sufoco ou não? Eu... Lealdade. Vai. A gente tá tirando esse colchão, rapaziada. Começou a chover. A gente deixou ele pra secar e começou a chover. Tem que fazer a dobradinha. Dobra, vai. É, rapaziada, o que que nós vamos fazer hoje à noite, então? Comer! Dormir no galinheiro! Dormir no galinheiro? Olha lá, ele tá arrumando colchão lá já. Ó, é, então. Mas aquele colchão tá molhado. Daquela hora que choveu. É bom que fica quentinho. Mano, nós montamos um roxinho aqui agora. Eu sou o ar. E o pai é o ar. Mano, um carvão não acendeu. Mas tá bom. Rapaziada, a tecnologia tá tanto aqui, ó, que a música toca e a luz pisca na batida, ó. Ó. Chama. Mano, tá todo mundo reunidinho aqui, ó. O acampamento, ele veio todo tacar debaixo da... Não, agora já debaixo da telha, porque senão nós ficamos lá na barraca, chove nós, tá ligado? Mano, e agora vamos fumar esse roxinho aqui. Na máquina que cabe 18. E agora vamos esperar essa chuva passar, mano. Vamos conversar, trocar ideia. O bagulho de acampamento é isso aqui, mano. Trocar ideia, conversar, ficar mais um da rapaziada. E não mexer no celular, porque aqui não pega internet, irmão.